Oi, aí! Mais um Radar ao Vivo aqui da TVE para a tua televisão já ligada no set e nas outras telas pelo tve.com.br. Hoje no programa tem conversa no estúdio com o pessoal da Brás Editora. Tu vai conferir, acabou, o novo clipe da rapper Cristal. E a sonzeira que tu já ouviu um pouquinho vem exclusiva e diretamente do Uruguai, é com a grande Rei Toro. Então, conforme anunciado, cá estão o Samanzuca e o Lobo, editor da Brasa. Bem-vinda, bem-vindo, que eles estão concorrendo ao que se chama de Oscar dos quadrinhos brasileiros por essa obra aqui que está no meu colo. Já vamos mostrar aqui para a câmera, que é A Barrela, inspirada num texto, um clássico da dramaturgia maldita, né, do Plínio Marcos, que está sendo adaptado pela primeira vez aos quadrinhos. Qual é a história, então? Como é que esse texto, essa publicação chegou até vocês? Barrela conta a história, né? É uma história que se passa numa noite numa cadeia em Santos, né, de um garoto de classe média que é preso por causa de uma briga, alguma coisa assim, na cidade, e acaba passando a noite na cadeia. Aí a gente imagina o que pode acontecer por aí. Isso foi inspirado numa notícia de jornal que o Plínio Marcos leu, né, ele ficou tão incomodado com a notícia que levou a ele a escrever o primeiro livro dele, que é Barrela. Muito bem, e essa... Já tirei na hora errada. Vocês estão indo para a HQ Mix, né? Como é que foi esse convite? Como é que vocês receberam? Pois é, a gente está muito feliz por ter sido indicado, né? O João Pinheiro está indicado como melhor desenhista nacional, o Barrela está como edição especial e melhor adaptação de quadrinhos também. Uhum. E a Brasa está concorrendo como melhor editora, né? Sim, e o texto, esse texto às vezes são de outras pessoas. O texto é do João também? É de vocês? Não, como é que o texto é do Plínio Marcos e O texto da dramaturgia, da dramaturgia sim, mas a adaptação do quadrinho é feita. A gente usou o texto integral do Plínio. Ah, a gente não mexeu em nada. Uhum. E a partir do texto teatral, faço uma adaptação para roteiro de quadrinhos, né, para fazer a indicação das cenas. Isso foi feito em conjunto, né, pelo João, pelo Lobo. E com a ajuda do Kiko, que é filho do Plínio, que toma essas decisões junto, né? Participa junto dessa construção de transformar uma peça teatral em linguagem de quadrinhos, né? Que é um outro trabalho, né? Bacana, só. Isso é uma coisa bem legal, que é um desejo muito antigo do Kiko, né? De transformar a obra do Plínio em quadrinhos. A gente chegou a conversar quando eu estava na Barba Negra, numa outra editora nossa, em 2010, por aí, e o projeto não aconteceu. E aí ele veio cair no meu colo de novo agora. Uhum. E é legal porque é uma linguagem também que traz um outro público para essa dramaturgia, né? Então, acho que acaba apresentando, né, traz os quadrinhos aí para um nome que é muito conhecido, mas muitas vezes fica fora do mainstream, né? É uma outra forma de contar, né? Acho que os quadrinhos têm esse poder de democratizar a forma com que a informação chega na pessoa, né? Você pode ser qualquer assunto transformado em quadrinhos, se facilita, né, essa compreensão, porque tu usa mais sentidos nessa absorção. O pessoal está, né, vendo aí já um spoiler aí, né, do Barrela, mas vocês também têm outras publicações aqui, eu vou mostrar aos pouquinhos aí quando a gente conseguir pegar. E vocês, além da, antes da HQ Mix, tem outras funções também, né? Tem Bienal do Quadrinhos essa semana, né? Como é que vocês estão se programando para ir? Isso, a gente vai viajar hoje à noite. A Bienal de Quadrinhos acontece do dia 7 até o dia 10 de setembro, lá em Curitiba, no MUMA. Então, é um evento bem tradicional do mundo dos quadrinhos e a gente está muito honrado de participar esse ano. Uhum. E vocês vão levar? E levam os livros? Vamos levar todo o catálogo. Uhum. Que bacana, e aí, gente. Também lá a entrada é gratuita, então você pode participar de atividades. Né? A gente mesmo vai fazer uma leitura de portfólio, por exemplo, para poder também compartilhar esse conhecimento que a gente tem a respeito do mundo dos quadrinhos, como fazer quadrinhos e trocar, ter essa troca com o público. Claro. É maravilhoso. E abordagem, né, de novos talentos aí, gente que pode agregar aí futuramente. Isso, né, exatamente. De vocês, e né? Lá na Bienal a gente também tem esses dois lançamentos, né, o Diamba, Histórias do Proibicionismo no Brasil, e o Damasco, são dois quadrinhos novos que nós temos, uhum, que os autores vão estar presentes. Uhum. E vai acontecer a questão dos autógrafos, né? Então vão estar lá, vai contar com a presença desses autores, uhum, e as pessoas vão poder conversar, trocar ideia, pegar autógrafo. Muito bom. Então, aqui, ó, tem vários livros, vocês me passaram antes do briefing, né, mas tem alguns livros em pré-venda, uns que já estão em venda, mas, então, quem quiser saber mais, espiar, apreciar, comprar, né, pode ir, então, no site da Brás Editora, né, braseditora.com.br, é isso, né, gente? Isso mesmo. De novo, aqui. O Diamba e o Damasco vão em pré-venda até dia 6 agora. Uhum. Pessoal, então acessa lá e com desconto. Então tá, obrigada, Samanzuca Lobo, pela presença de vocês aí, ó, sucesso e novidades aí sempre nos pauste para cá. Muito obrigada, é um prazer estar aqui. Vamos ouvir mais um pouco da Rei Toro, mais uma?
Muchas gracias, valeu, reitor. O Radar faz uma pausinha e já volta com muito mais música. É só ficar com a gente. Radar de volta e vamos conversar um pouco agora com a reitora. Bem-vindos, bem-vindos. A gente combinou de falar um pouco em portunhol. Será em portunhol? Tudo bem? Para bem, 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 sim. Bem. Bem. Vocês fizeram show aqui no fim de semana. Como se foram de show em Porto Alegre, Canoas? Ah, bueníssimo, bueníssimo. Ah, sim? Na verdade, muito contentos. Nos receberam com as portas abertas de las ciudades.
para nosotros un lujo, la verdad, muy contentos, felices. Oh, qué bien. ¿No es la primera vez en Porto Alegre, sí? No. Estuvimos ya el año pasado en Porto Alegre, hemos hecho giras por Brasil, ahora nos dedicamos más a esta parte de aquí. Sí, claro. Bueno, mañana en Caxias, es bueno el Lost in Hell, mañana es un buen festival, están todos invitados en Caxias. Mañana sí, es nuestra primera vez. Sí. Bueno, los sonidos más pesados no son los géneros más conocidos en Uruguay. ¿Sí? ¿Cómo ustedes encontraron este enfoque, ese interés por este tipo de sonido? Nosotros hacemos lo que nos gusta. Claro. Y nada, tuvimos buena recepción desde que armamos la banda, ya hace 25 años. 25 años. Y felices porque la música nacional o de Uruguay nos abrió las puertas, como aquí, claro. para todo tipo de espectáculos. Y eso nos deja muy, muy conformes con que el metal también es parte del rock, de la movida pop y rock. Uh-huh. Felices. Sí, pienso que necesitamos conocer más los latinoamericanos que de rock y pop. Y Brasil necesita conocer en más. En eso estamos. Ahora venimos de una gira por Colombia. Uh-huh. Antes estuvimos en Bolivia, hemos hecho México. Estamos tratando de llevar nuestro humilde grano de arena. Claro. Para que conozcan un poco más el Uruguay, sin que sea solo fuchipo. No, en Brasil tampoco. Ustedes compartieron los escenarios con bandas de todo el mundo conocidas. Sí. ¿Hay algún plan de...? Hemos tocado con Sepultura de aquí, de Brasil. Uh-huh. Hemos tocado con Megadeth, hemos tocado con varias bandas. A nosotros nos gusta tocar y nos gusta más que nada el intercambio. Uh-huh. Ya sea con Argentina o aquí con Brasil, nuestros amigos de Osos nos abrieron sus puertas. Estamos tratando de llevarlos allá a Uruguay también. Bien porque favorece también el clima musical que hay en Uruguay y favorece que aquí también haya un poco de Uruguay. Uh-huh. Un poquito. ¿Están preparando algún disco, algo nuevo? Ahora mismo estamos grabando nuestro cuarto trabajo de estudio. Ah, oh, sí. Faltan grabar las voces. Claro. Para fin de año esperemos que haya un adelanto. Vuelven, sí, por favor. Sí. A Reitoro ela sobe a serra, então, como o pessoal já falou, a sexta se apresenta na Cachaçaria Sarau, em Caxias. Depois tem show em Santa Catarina, dia 27 começa um tour na Colômbia. Então, Fabian, Fernando, Norberto, Enzo, muchas gracias. No, gracias a ti, a Radar. E nada, salud, Brasil. Una más? Por favor.
Aí va. Muchas gracias, Reitor. Que te vaya bien. E muito obrigada, Reitor. Se tu pegou o programa no meio ou quer rever, sintoniza a reprise hoje às 11. Depois tu confere todos os programas completos do canal da TVA no YouTube. Só acessar a playlist do Radar. Tu fica agora com o novo clipe da rapper Crystal que saiu no Find. Tchau, beijo, te cuida e até. Eu tô vivendo bem na mira da sina, vida evitando a sina, o que me assassina. Minha mente domina entre sonhos e notas. Na corda bamba sobre um mar de pedras, eu tô seguindo como se eu andasse em linha reta. Mas quando eu me jogar, se quer desliza. Esse é o meu começo ou fim, eu nunca aprendi a nada. Vivendo com adrenalina, fazendo planos pro milênio. Amanhã quem cria é sempre fácil quando penso. Tira da cabeça os planos, rumos, metas. Quem vai mexer suas pernas por você? Não tem por você. Aprendi que o que se doa não volta. Por isso tenha de sobra pra não fazer falta. E sempre faz falta. Seu bolso vazio, sua mente fraca. E o que adianta nada, quem recebeu tá igual. É uma ilusão de karma. E não me leve a mal. Que eu fazer o bem é tão fácil. Mas feche o peito e abre o olho. Porque nem todos estão dispostos a fazer o mesmo bem para você. Não tem pra você. Você deve algo, se deve, pague logo. Se quiser dizer, então diga logo. Viver uma vida de culpas, viver de trocas injustas. Vai te ausentar da realidade e te fazer achar que mereci a mágoa. Eles nem vão sentir tua falta. Tudo que eu andei até aqui eu fui descalço. Tudo que eu comprei até aqui nem sei se vale. Tudo que eu chorei até aqui nem sei se sabe. Todos que me apunhalaram eu peço que me livre. Eu sempre tenho preços certos. As músicas agora andam sendo mais complexas. Eu posso ser uma dureza. Eu sei que eu sou. Também não quero viver somente em clima de festa. Precisa manter só o que tem dentro da cabeça. Que não veja a verdade, mas será que você aguenta? Preciso que esteja pronto. Eu sei que eu sou. Eu sei que eu sou. Eu sei que eu sou. Eu nunca fui de prometer, mas vão pagar com a língua. Melhor manter ela guardada que o machado desce. E já fique sabendo que eu não engulo mais mentiras. Tomar coragem pra verdade, acho que é assim que cresce. Eu não quero mais ser perfeito, eu quero ser só eu. Eu quero fazer o que eu posso sem que digo amém. Eu me livrei do meu rancor, mas não vou ser passiva. Eu vou plantar o meu amor onde eu sinto que cresce. Não vou deixar no meu quintal criar ervas daninhas. Melhor guardar suas mentiras que o machado desce. Eu tô plantando meu amor onde eu sinto que vinga. Eu fiz as pazes com a dor, acho que é assim que cresce. Tudo que eu andei até aqui eu fui descalço. Tudo que eu comprei até aqui nem sei se vale. Tudo que eu chorei até aqui nem sei se sabe.